Fala galera do Oito Bopô! Beleza? Tudo bem com vocês aí? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal Lucas Top BR. Galera, vamos aqui de novidades aqui, ó. Que a Miniclip disponibilizou umas mesas novas aí, né? Um tema novo aí no Oito Bopô. Faz tempo que eu não vou deixar um vídeo aqui de uma jiquinha rápida, né, galera? Pera aí que nós vai estar falando tudo, galera. Vou estar falando de hack, vou estar falando do Popéis aí, os dois últimos que passou aí, que eu não deixei o vídeo aí também. Peguei um de ouro, um de prata. E a respeito das mesas novas, beleza? Então, galera, antes de mais nada, queria pedir pra vocês aí, ó, se inscreve, dê seu like, dê suas dúvidas no comentário, beleza? Mano, vai estar dando aquela fortalecida gigantesca aí. Então, bora aqui. Galera, primeiramente, vamos aqui nas três mesas. Como todos sabem, né, quando a Miniclip lança três mesas assim, ela costuma dar um taco, né, pra nós deixar no nível máximo. Se matar aí, se acabar aí nas caixas aí, abrindo caixa e pegando partes do taco. Mas dessa vez aqui, galera, não veio o taco. Não veio o taco e não veio... E não veio mais anéis, galera. O que que acontece? As três mesas aqui tá valendo o mesmo anel, galera. Ó, tanto que vocês verem aí, eu tenho três anel, ó. Tá vendo? Se fosse no caso de antes... Na realidade, as três mesas aqui eu ia fazer 9 anéis, né? Aqui não, aqui o mesmo anel é para todas as mesas. Se eu pegar, tanto faz se eu pegar só nessa mesa aqui de 20.000k. Tanto faz se eu pegar aqui. Se de repente você não pegar aqui, se quiser pegar aqui, vai valer do mesmo jeito. É um anel só. Ó, vou até estar mostrando para vocês aqui, ó. Que ele é um anel só. Aí, já tá até ali, ó. Já tá até marcando 3, ó. Porque quando vinha... Um anel das três mesas aí já sempre tava sombreado, né? Aí aqui não, ó. Que nem a mesa Crucibles, Grand Heister, né? Que além dos anel também veio pedaços do taco. Então, dessa vez não, galera. Dessa vez veio só isso mesmo. Só veio um anel e não veio o taco. Por um lado, até é bom que, mano, quando tem aqueles negócios de taco é uma loucura, viu? Ainda mais pela quantidade. Se bem que quando vem pra deixar o taco no nível máximo. Costuma vir umas 2 semanas, né? Esse não, esse aqui ele veio 1 semana. Então, logo logo tá acabando aí, ó. E aqui, galera, ó. Aqui, essa mesa aqui, como eu falo pra vocês, quem nunca jogou Veneza, queira ter uma experiência de como seja, quiser jogar essa mesa de 1 milhão, é desse jeito, galera. É, você marca todas as bolas e a 8 mata no meio. Mentira! Ô, mata no meio, ó. Mata de tabela. Aí aqui também, aqui é estilo Mumbai, galera. Aqui você marca todas as bolas e mata a 8 normal também. Só tem que marcar, não precisa ser tabela. E aqui você só marca a 8, né? É coisa fácil, galera. Isso aqui quem tem chance aí pode pegar uma par de anel aí tranquilo. Beleza? Tanto faz. Quem que ficar jogando só nessa mesa, ó. Tanto que essa mesa aqui é que tem mais jogadores online aí, ó. Quase 5 mil, aqui tem 1.500 e aqui, ó, 800 e pouco, ó. Galera, e outra coisa, agora bora aqui, ó. Vou estar falando de hacker, galera, a respeito dos hacks. Galera, lembra no meu último vídeo aí, quem me acompanha em meu canal sabe do que eu tô falando agora, a respeito do site da Miniclip, né? A gente tá fazendo denúncia direto lá no site da Miniclip. Pegando o vídeo, galera, pegando o ID do peão que tá usando hacker, você lá no site da Miniclip, galera, pode ir lá, pai, que tá resolvendo. Eu vou falar pra vocês, galera, eu tô colocando o ID da minha conta, porque a gente tem que identificar a conta que tá pegando hacker. Mano, galera, não tô pegando hacker, eu tô jogando tranquilo, ó, tô subindo ficha ali também, ó. Tô subindo fichinha, é uma maravilha, minhas notinhas também, tô voltando a deixar a conta ficar boa nas notas. Tem um tempo atrás aí, eu até falei minhas notas, já tô voltando. As fichas tá indo, eu tô subindo, não tô pegando hacker, galera. Eu tô vendo muita gente que tá falando que tá pegando hacker. Só que o que eu tô fazendo? Eu tô denunciando direto no site da Miniclip, galera. Eu não tô denunciando mais aqui pelo jogo, né? Você tem a opção aqui, na hora que você entra no perfil lá, você vai ter 3 pontinhos aqui embaixo, assim, ó. Da foto do seu oponente. Aí lá você faz a denúncia. Eu sei que é meio chato, né? Ter que ficar parando pra poder ir lá denunciar. Faz igual aí, ó. Vai pegando o hacker, você grava lá. Meu, a partida dos hackers, eles finalizam rápido. Menos de 1 minuto, os caras já fecham a partida. Grava a partida, galera, deixa aí salvo aí, vai jogando, aí a hora que você falar, ah, agora parei. Aí você pega esses vídeos, vai lá, denuncia, faz igual eu assim, ó, eu pego aí, ó, eu vou lá, denuncio, tal, coloco o ID, coloco o vídeo, como eu tô mostrando pra vocês aí no print aí, ó.
Eu faço isso, mano. Galera, e eu não tô pegando hacker, galera. O negócio tá filezinho, tá mamão com açúcar. Eu tô subindo minhas fichinhas ali de boa. Tanto que se vocês olharem no meu vídeo anterior, eu tenho bem poucas fichas ali, ó. Tô com 42B, eu acho. Agora não, agora... Isso que eu não tô jogando tanto, galera. Não tô jogando tanto, tô jogando pouquinho. Agora os caras que gostam de jogar bastante aí, meu, eu aconselho fazer isso, entendeu? Pode ter certeza que você vai longe. Vai resolver. E é isso aí, galera. Então, bora aqui, ó. O novo Xandal aí também chegando. Queria falar pra vocês a respeito desse Xandal, que eu não entendo como que os caras dessas ligas... Meu, eu só perco pra prata quando eu pego aquela liga de 80 jogadores. 80, 100 jogadores no máximo. Cê é louco. Aí eu acabo perdendo a minha de ouro. Porque, mano, vou te falar. Os caras parecem que não param de jogar, galera. E eu deixo pra jogar só à noite, né? Que durante o dia eu trabalho, aí eu venho e jogo à noite. Aí tanto que, mano, os cara arrebenta, galera. Agora quando é de 25 jogadores, ainda tem um ou dois ali que você fica ali na disputa, numa briga feia ali, né? Mas aí, meu, passou aquela liga de 80 jogadores, 100 jogadores, que foi o caso dessa última liga que veio. Tem gente que nem eu, abri a minha no domingo. Rapaz, cê é louco, peguei uns peão bravo ali, hein, galera. Esse mano aí, ó, eu e ele aí, ó, a gente foi briga do começo ao fim. Aí tanto que no último dia que ele deixou pra jogar mesmo, aí ele disparou na pontuação. Aí eu já também, eu fiquei aí com a quantidade de ticket aí, mesmo fazendo a somatória, não ia adiantar em nada. Aí eu deixei até quieto, aí eu me convenci a ficar em segundo lugar mesmo. Mas, mano, foi feia a briga aí, hein? Quando é de 80 jogadores assim, eu ainda tô pegando prata. Agora, quando é de 25 jogadores, aí fica uma briga feia ali, que nem agora eu tenho 7 tickets aí. Mas aqui no Poupés aqui, ó, já tá aqui guardado, galera. Depois eu coleto, ó. 33 mais 33 aí vai dar 66. Mais os 7 lá, né? Vai dar 66 mais 7 aí vai dar 72, né? É isso, galera? Confere. Então, aí vamos ver, né? Vamos ver que bicho que vai dar, como que vai ser essa nova liga aí. Eu vou brigar aí, tentar pegar o ouro. Até que esse Xandão aí, tem uns troféus que vem da hora, né? Tem uns troféuzinhos que vem legal. Tem gente que gosta, né, de colecionar troféu. Tem muita gente que gosta só de pegar ouro. Tanto que eu vejo aí, tem muito nego aí que só pega ouro. Ah, eu fico nessa briga aí. Pegar, pegou, galera. O importante é pegar um troféu, não deixar a conta sem. Pra mim, o importante tá um troféu. Mas eu brigo sempre pelo ouro e prata, né? Pelo ouro. Mas se não dá, vai o de prata mesmo. Bora que bora. Tanto que de bronze, eu só tenho um que foi lá os primeiros. Ainda não entendi a regra, não sabia como que era. Aí tanto que eu nem liguei, né, naquela época, né? Aí depois aí eu fui entendendo. Fui vindo os vídeos aí dos amigos do 8 Ball aí também. Aí foi que aí eu fui entendendo. Mas eu não ligo não, galera. Eu pego mesmo só pra não deixar a conta sem. Tanto que as minhas outras contas aqui, é raro alguma lá ter troféu. Eu dou prioridade aqui na minha principal. Beleza? Galera, então essa foi a dica de hoje aí que eu queria deixar pra vocês aí. A respeito justamente pelo hack. Galera, faz isso, galera. Faz isso aí que tá dando, tá resolvendo. Tá resolvendo, tá ajudando. E bora que bora. Vocês vão ver, vocês vão... Toda vez que vocês pegar hack, galera, denuncia que se a sua conta tiver no servidor, os caras veem que você tá pegando hack e veem que sua conta é limpa, os caras vão te tirar, mano. Porque os caras falam que tem esse bagulho de servidor. Eu mesmo não sei se eu já caí, minha conta já caiu no servidor ou não. Mas eu sei que eu tô jogando, tá uma uva, galera. Tá uma belezinha. Beleza? Galera, então essa foi a dica de hoje aí. Mais uma vez, muito obrigado. Fui!